Cleópatra. Cleópatra da Netflix. Ana Bolena. Ana Bolena da BBC. Marighella. Marighella do Wagner Moura. Valentina Tereshkova. Valentina Tereshkova do governo Lula. Mudar personagem da Marvel é coisa do passado. A moda agora é mudar figuras históricas. Hoje, dia 16 de junho, se comemora uma data importante para a exploração espacial. Há 61 anos, a astronauta soviética Valentina Tereshkova se tornava a primeira mulher a ir ao espaço. Até aí, tudo bem, que legal, primeira mulher no espaço e tal. Só que o governo do Lula, povoado por débeis mentais, resolveu fazer uma homenagem meio estranha à Valentina. Eu explico. Esta é a Valentina. Esta é uma homenagem a ela. Notou alguma diferença? Olhe com bastante atenção. Você vai encontrar. Sim, os caras basicamente transformaram a Valentina na Marielle. Ou na sua versão mais viva, a Talíria Petrone. Por que isso? Será que a homenagem foi dirigida pelo Wagner Moura? Ou pelo pessoal da Netflix? Será que eles confundiram a primeira cosmonauta soviética com a personagem de The Marvels, que também foi para o espaço? Não, isso é só o que acontece quando a loucura da política identitária chega ao seu ponto mais doentio. Vira um meme que se torna realidade. No caso, o clássico meme do influenciador de esquerda Jones Manuel, que se identificou como sendo integrante do povo soviético. Mas o povo soviético... A gente brinca, mas a coisa é séria. Eles não se contentam mais em substituir personagens fictícios, como o Homem de Ferro, o Capitão América ou a Mulher Maravilha, por minorias. Agora, eles querem reescrever a história, apagando toda e qualquer façanha realizada por alguém da cor errada. E como todas as agências do governo Lula estão cheias de pessoas obcecadas por cor, fica fácil entender esse meme que vira realidade. Só para ficar no tema espaço. Basta lembrar da ministra da Igualdade Racial, Aniele Franco, falando que buraco negro é uma expressão racista. Acho que é uma palavra que o movimento negro e que as pessoas que hoje têm consciência e letramento racial não usam de forma nenhuma. Ou, por exemplo, saímos desse buraco negro. A gente escuta muito isso. Também não custa lembrar do que a própria assessora Daniele pensa sobre os paulistas e os descendentes de brancos europeus. Obcecado com a raça a ponto de tentar reescrever a história deveria fazer você reconsiderar a quantidade de tempo que gasta pensando na cor da pele. Nessas horas, a gente vê como os discursos ideológicos dos lacradores que saem da universidade direto para o altar da intelectualidade brasileira não tem nada a ver com os verdadeiros interesses e as verdadeiras necessidades das minorias que eles dizem representar. Por exemplo, no Brasil, a taxa de homicídio de homens negros é muito maior do que a de pessoas brancas. 70% das crianças que evadem da educação básica são meninos negros. Mas para que resolver isso, esses problemas complicados e espinhosos,
se a gente pode substituir uma mulher branca por uma negra num post e dizer para todo mundo que está combatendo o racismo. A verdade é que esta é só mais uma tentativa de reescrever a história, coisa que os comunistas fazem a cada minuto. É como diz o trecho do livro 1984, quem controla o passado, controla o futuro. Quem controla o presente, controla o passado. Gente como os identitários nos gabinetes e agências inúteis desse governo não passam de editores da história, que, por acaso, não entendem nada de história e se apoiam na interpretação freestyle da história para te enganar. São pessoas ignorantes, mas arrogantes. Para elas, antes delas existirem, todo mundo falava, agia ou pensava errado e precisa ser corrigido. E aí surgem esses narcisistas patológicos como Lula, querendo reescrever os livros de economia, a Xuxa querendo reescrever a Bíblia, e o pessoal da Agência Espacial Brasileira, que pelo jeito tem muito tempo livre, querendo reescrever os livros de história, porque acha que uma mulher branca chegando ao espaço não é lacrador o bastante. É uma mistura de ativismo com sentimentalismo e negacionismo. É engraçado que essa coisa de trocar a raça de personalidades históricas só funciona para um lado. A BBC, por exemplo, decidiu que a Ana Bolena, rainha consorte de Henrique VIII, na Inglaterra do século XVI, deveria ser interpretada por uma atriz negra. Mas tenta fazer um filme em que a Tina Turner é interpretada por uma branca para você ver. O que os lacradores demonstram é um total desdém e desprezo pela história europeia ou personalidades históricas brancas. Você coloca essas distorções na cultura pop ou em posts do Instagram que a molecada vai consumir e eles vão crescer acreditando que Ana Bolena ou a Valentina Soviética eram negras empoderadas. O que a esquerda quer passar é a ideia de que os negros foram vítimas durante toda a história da humanidade, que eles foram apagados, seus feitos ignorados. E por que a Agência Espacial e o governo Lula não querem mostrar a verdade sobre a Valentina? Porque não é vantajoso politicamente. Eles querem ganhar mais soldados para a esquerda em cima do ressentimento. Ai, eu não acredito que mentira pra gente. Não, os historiadores não mentiram pra você. A Agência Espacial Brasileira e o PT estão reescrevendo a história para ganhar protagonismo em cima da sua indignação. Por sorte, a indignação veio é do lado dos historiadores e estudiosos da exploração espacial de todas as raças. Eles manifestaram com força seu repúdio à lacração da Agência Espacial. A vergonha foi tão forte que a Agência Espacial do Brasil apagou o post e fingiu que nada aconteceu. Só que o print é eterno e a galera não perdoa. Que esse trauma fique bem marcado na cabeça oca deles, para que eles pensem duas vezes antes de inventar narrativa só para lacrar. Se o governo Lula mente para o povo até num simples post comemorativo, imagina o que eles não fazem com dados importantes da economia, da pobreza, da violência e principalmente dos opositores. O respeito de Lula e sua quadrilha pela verdade é igual a Valentina. Foi pro espaço faz tempo. We'll be right back.
Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Não gostou? Compartilhe com seus inimigos. Até o próximo vídeo, se o mundo não acabar antes. Por hoje é só.